fica no ganso. Chega Vidal, vai Marinho, pega o ganso. O jogo esquenta, falta forte do Marinho. O ganso fica sentindo. Jogadores do Fluminense empurram o Marinho. Felipe Melo chegou também ali. Cartão vermelho pro Marinho e pro Manuel. Vamos ver. É uma pena que o jogo pare, né? O jogo tá eletrizante, tá Vinícius e Felipe Melo. Rapaz! Um xinga o outro, outro xinga um. Bateu pro gol! Cássio pega! 15 minutos! Os jogadores do Corinthians estão irritadíssimos. Estão muito irritados mesmo. O Cássio agora. O Cano também não é. O Cano não é docinho, né? O Cano faz gol, tudo, mas não é docinho. Calma, Gustavo Gomes. São sempre os mesmos, né? Gente, Gabriel tá lá pedindo calma lá. Gabigol pedindo calma. Isso aí, Gabriel. No peito do Pikachu. Acompanha a marcação, Kaique foi lá. E dá aquela pressionada, fala alguma coisa ali, faz parte do jogo também. É o jogo falado, né? Mas sobra o outro, então, Nestor ou o próprio... o Bruno Silva. Faz ali a falta, pegou a falta anterior. Aí o Nestor vai buscar a bola. Ele assinaria embaixo, hein? Ó, o treta lá do Everton, Gabigol. Gabigol já tem cartão, né? O Everton foi reclamar que o Gabriel teria simulado o lance. O árbitro não deu a falta. E o Everton, claro, vai lá e também entra nessa. O Everton também sabe que ele tem cartão amarelo. Wanderson, aí também tem velocidade. Já costurou, atenção. Falta! E cartão! Olha o Wagner aí. Atropelado pelo João Carlos e o negócio ficou feio, né? Porque aí o João Carlos acaba pegando do Fagner, mesmo com ele caído. O Fagner parece que dá uma revidada e o tempo fechou. Ele veio empetecando a bola de cabeça, depois trouxe pro chão e tomou a falta. Aí ele grita e ó, quando ele percebeu que a chapa ia esquentar, ele abre os braços e desta vez ele evitou a confusão. Acontece que vem o Luizão. Aí vira confusão, né? Aí o Abel foi lembrar os tempos de lateral direito, foi colocar o corpo para fazer uma proteção à chegada. E vem o Lohan, desarmado. Com falta. O Tiquinho vai tomar um amarelo porque ele deu uma trombada ali, né? Tá expulso o Tiquinho. E agora cara. Aí o Tiquinho focou cabeça com cabeça com o árbitro, depois foi expulso. Então isso, além da expulsão, da suspensão, pode gerar um gancho. Eu não tô nem entrando no mérito ainda da falta, que não me pareceu falta. Consegue ficar com ela, domina, vai ali pra esquina do campo, foi derrubado. A bola saiu, o árbitro entendeu que... Aí a confusão, hein? Abel Ferreira com Rodrigo San. Chega também a comissão técnica do Palmeiras para entrar na briga. Fábio subiu e pegou. E aí, Pet? Me conta. Está achando o jogo? Recuperou a bola. Era hora de lançar uma passe. Esse passe não saiu. E aí o clima esquenta, hein? O Manga com o Terans, tem dedo na cara. Fechou o caroço, o Thiago Heleno chegou ali também. Olha aí a posição, que coisa! O clima esquenta, nervos à flor da pele. Algumas agressões ficaram bem nítidas, que foram lances claros para cartões vermelhos. Vamos ver se o árbitro conseguiu ver. Número de falta. Essa... Bolão do Fábio lá pra dentro com o Luizito Soares. O árbitro apitou primeiro, hein? Antes da bola chegar lá no Luizito Soares, o árbitro já tinha apitado e parado e marcado alguma irregularidade por ali, hein? Se ele deu falta... Falta não foi não, hein? O que você pensou? Não, parece que ele faz um movimento assim com o braço como se tivesse empurrado, né? Outra expulsão. Outra expulsão no banco. Agora eu acho que é o Abel. Eu tô em dúvida, porque tinha alguém da comissão. Abel.
cruzamento. Alex Teixeira ajeitou, veio o tiro, é pênalti! Pênalti para o Vasco, foi bloqueado o Puma com falta. O Joel Cali veio por cima. Ele toca a bola. O velho drible na vaca. E o Ceballos não gostou ali da disputa com o Ieiro. Tenta devolver lá o Bernardo. Subiu e sofreu a falta do Luciano. Mas foi choque de cabeça. Né? O Luciano também tem nada que ficar nervosinho. Nada que ficar nervosinho. Foi antes normal de jogo. Bateu cabeça com cabeça ele com o Castanha. Tem nada que ficar nervosinho. Paulo César de Oliveira. Agora. Tudo bem. Expulsou o Everton Cebolinha e vai expulsar o Caio Paulista também, evidentemente. Porque. Foi a mesma atitude. O André falou: não é comigo, não. Ai, meu Deus. Caio Paulista também expulso. Everton Cebolinha. Marinho pelo lado do Flamengo, Caio Paulista e Manuel pelo lado do Fluminense. Encerra a voada, hein? Final do clássico deu Internacional, que precisava ainda de mais dois gols. Então quem tá olho nu tá sentindo uma enorme dificuldade para tentar enxergar alguma coisa. Confusão, clima quente. Ih, rapaz. Um bastasse sinalizador, agora tem falta, treta, empurrão. Pedindo inclusive para os jogadores, ó, puxou de trás o vermelho, está expulso o Felipe. O Felipe está expulso. Expulso também.